Täällä on niin järjetön helle. Karmeihinkin. Nyt kun ois jotain tyrninmarjan mehu. Se ikinä maistanut tyrninmarjoja. Eh, oot sä? Eh, miltähän ne maistuu? Varmaan niinku marjoilta. No ei varmaan niin makeata kuin normaalit marjat. Niin, samalla vähän kitkeriä ja silti makeita. Kelaa miten hyvältä sellainen mehu nyt maistuis. Aa, miten tää voi olla näin kuuma? Onks parveke auki? Eikö siellä taas se pulu, jolta puuttuu toinen jalka? Ei helkkari. Pakkohan se on avata. Eikö sit se kynyy sisälle ja kaatuu matolle kuolema? Ei hitto, mä viskaan sen pulun mäkkylään. Ja tosi, mä haluun nähdä sitä pulua. Mulla on nakertanut itse sen jalkansa, kun on ollut niin nälkäinen. Jeetä, mulle tuli niin huono fiilis, että mulla on pakko mennä suihkuun. Bombando no Brasil inteiro numa apresentação imperdível. 26 de março no Citibank Hall. For Fun em São Paulo. Você não pode ficar fora dessa. Somente 26 de março no Citibank Hall. Garanta já o seu ingresso. Vendas Ticketmaster. Mitä sä tekisit, jos saisit triljoona euroa? Kyllä mä varmaan ekana ostasin kaikki Suomen metsät, kaatasin ne ja istuttaisin uudet puut sillä selkeäseen järjestykseen. No eikö toi nyt oo vähän hölmää? Ei. Vihaan metsiä epäjärjestystä. Mut eikö se on niinku koko metsän idis, että se on koskematon ja sillä epäjärjestyksessä? No ei ainakaan mun metsässä. Jassoo. Et se mikä ainoa asia, että vihaa enemmän kuin metsiä epäjärjestystä. No? Reggae. Siinä ei ole virveli. De dois, dos seis criadores de Todo Mundo em Pânico. Welcome to the Elimination Round. Uma comédia sobre amor, romance e outras babaquices desse tipo. Uma comédia nada romântica. Hoje nos cinemas. Março gostoso para os assinantes da revista MTV. Quem levar o vale que vem encartado nos exemplares para assinantes da revista MTV 58 a qualquer Bob's do Brasil, ganha um trio Big Bob inteiramente grátis. Bom apetite! Revista MTV. Música e água na boca. Beija Sapo, oferecimento Coach Outono Inverno 2006. E Rexona Teens, a gente sabe o que te faz transpirar. Mas eu já consigo fazer o tiro de 57. Mas qual linha de trabalho você prefere? Você corre ou só caminha, normalmente? Não, gente, é jornalismo, gente. Mais seriedade. Vocês assim vão acabar constrangendo a convidada, sendo que a tônica desse programa é a seriedade, Paulo. Concorda? Eu não vou responder desse jeito. Täällä on niin järjetön helle. Karmeihinkin. Nyt kun ois jotain tyrninmarjan mehu. Se ikinä maistanut tyrninmarjoja. Eh, oot sä? Eh, miltähän ne maistuu? Varmaan niinku marjoilta. No ei varmaan niin makeata kuin normaalit marjat. Niin, samalla vähän kitkeriä ja silti makeita. Kelaa miten hyvältä sellainen mehu nyt maistuis. Aa, miten tää voi olla näin kuuma? Onks parveke auki? Eikö siellä taas se pulu, jolta puuttuu toinen jalka? Ei helkkari.
Pakkohan se on avata. Eikö se tekenyt sisälle ja kaatuu matolle kuolema? Ei hitto, mä fiskaan sen pulun mäkkylään. Ja tosi, mä haluun nähdä sitä pulua. Mä oon nakertanut ite sen jalkansa, kun on niin nälkäinen. Että mulle tuli niin huono fiilis, että mulla on pakko mennä suihkuun. Em março, mais um filme imperdível de graça para os assinantes da revista MTV. Um plano perfeito para um golpe arriscado. Roubar 100 milhões de dólares de um banco de segurança máxima. Mas eles escolheram a vítima errada. Firewall, segurança em risco. Muita tensão, ação e espionagem no novo filme de Harrison Ford. Cinema de graça só para os assinantes da revista MTV. Atenção, apreciadores do verdadeiro futebol arte. Venha assistir aos jogos do Rock Gol 2006. Grandes craques, músicos exemplares, uma aula de bola no pé. Retire seu convite na MTV. Avenida Professor Alfonso Bovero 206, das 10 às 19 horas. Escolas podem formar caravanas. Para maiores informações, ligue para o número que aparece no vídeo ou acesse mtv.com.br. O Banco do Brasil apresenta seus novos endereços. Paulo Souza, 25. Ana Nogueira, 28. Cláudia Pires, 32. Sérgio Freitas, 40. Banco do Brasil, o banco que você acessa teclando pelo celular em qualquer lugar. Banco do Brasil, o seu banco de bolso. Rodrigo, deixa eu falar rápido. Às vezes, o custo de uma ligação deixa a pessoa que você gosta mais longe ainda. Pensando nisso, a Tim acabou com a longa distância. Deixa eu falar rápido, senão eu perco a coragem. Eu te amo. Pronto, falei. Para você falar muito mais com quem está longe, a Tim criou a promoção Fale 41 Local. Você usa o 41 e fala com o Brasil e o mundo com tarifa local. E para ter essa vantagem exclusiva, é só mudar para a Tim. Tim, viver sem fronteiras. Porque época é diferente. É mais moderna, do visual à abordagem dos fatos. Antecipa tendências e é gostosa de ler. Completa, traz o que realmente importa. Assine Época por um ano e escolha entre um desses brindes. Um mini DVD, ou um MP3 player, ou um home theater, ou um telefone digital sem fio. 9 parcelas de R$39,90 ou apenas R$ 329,00 à vista. Ligue já, 11-3362-2000 ou 4003-9393 ou acesse www.assineglobo.com.br. Mitä sä tekisit, jos saisit 1 000 000 000 euroa? Kyllä mä varmaan ekana ostasin kaikki Suomen metsät, kaatasin ne ja istuttaisin uudet puut sillä selkeäseen järjestykseen. No eikö toi nyt oo vähän hölmää? Ei. Vihaan metsiä epäjärjestystä. Mut eikö se on niinku koko metsän idis, et se on koskematon ja sillä epäjärjestyksessä? No ei ainakaan mun metsässä. Jasso. Et se mikä ainoa asia, mitä vihaa enemmän kuin metsiä epäjärjestystä. No? Reggae. Siinä ei ole virveli. São os mesmos titãs ali. É a mesma música que está sendo tocada. É a mesma mensagem. Eu voltei agora pra ficar. Porque aqui, aqui é meu lugar. Na sala, sala.
MTV ao vivo, Titãs, já nas lojas, em CD e DVD. Dia 24 de março no Credit Car Hall, vendas Ticketmaster. E fique ligado, tem muito mais vindo por aí. Terra, qual é a sua? Marta foi quem mais investiu em educação. Construiu 189 escolas, sendo 21 céus com piscina, teatro e abertos para a comunidade. Distribuiu uniformes e material escolar para 1 milhão de alunos, melhorou a merenda e... MTV Especial Capital Inicial Aborto Elétrico. Todo o repertório do Aborto Elétrico, a banda Marco Zero de Brasília. 18 músicas, 9 inéditas. MTV Especial Capital Inicial Aborto Elétrico. Já venda em CD e DVD. Tribunal de Pequenas Causas Musicais. Atenção para as denúncias da semana. Banalizaram. Agora tudo é emo. E o Jack White exagera na pose. A sessão está aberta. Entre no site, vote já e descubra segunda-feira, 10h30 da noite, qual é o veredito final. Horácio Baby Gutierrez é boldo. Zélia Schneider é gatinha. Sataco como a deliciosa Japinha. Participação especial, os piadistas infames do Grajaú. Uma comédia do tempo da sua mãe. Quando os hormônios borbulham, o que é que se há de fazer? É só aquele ganso, vai virar paté. Venha, sente na poltrona e caia na farra com a sua senhora. A Virgem Chubiduba, um filme do Balacobaco. Varig Pop Rock no ar apresenta Titãs, a banda de rock de todos os tempos em duas apresentações imperdíveis. 24 e 25 de março no Citibank Hall, vendas Ticketmaster. Marta foi quem mais investiu em educação. Construiu 189 escolas, sendo 21 céus com piscina, teatro e abertos para a comunidade. Distribuiu uniformes e material escolar para 1 milhão de alunos, melhorou a merenda e criou o transporte escolar gratuito. Educação continua sendo prioridade do PT. Mesmo com as limitações da prefeitura, podemos realizar muito. Mas sabemos que ainda há muita coisa para se fazer. Atenção, apreciadores do verdadeiro futebol arte. Venha assistir aos jogos do Rock Gol 2006. Grandes craques, músicos exemplares, uma aula de bola no pé. Retire seu convite na MTV. Avenida Professor Alfonso Bovero 206, das 10 às 19 horas. Escolas podem formar caravanas. Para maiores informações, ligue para o número que aparece no vídeo ou acesse mtv.com.br. Quer se fuder? Foda-se! Todo sábado, 9h30 da noite. Puta programa desgraçado, não gostou? Foi na questão de carrego da resposta mais legal! Ah, amor, você viu que legal? A TIM tem um plano pré-pago em que você usa R$25 ou mais no mês e ganha mais 25. Não, e não é uma promoção, é um plano mesmo. É ideal pra falar com quem não presta atenção e a gente tem que repetir tudo, sabe? Sei. Agora olha isso. A TIM tem um plano pré-pago que você fala R$25 ou mais no mês e ganha mais 25. É incrível. É. Realmente é incrível.
Plano TIM mais 25 e agora o novo TIM mais 5. Mude para TIM e ganhe créditos no seu pré-pago. Use nossa tecnologia para viver sem fronteiras. Beija Sapo, oferecimento Coach Outono Inverno 2006. E Rexona Teens, a gente sabe o que te faz transpirar.